que é. Vi os seus olhos brilhando de tanto amor. Então resolvi me entregar completamente. De quem é essa música, Queijinho? É Delson Moura. Você se tornou o meu mundo e a mais pura verdade. Felicidade eu conheci te amando loucamente. Você me ensinou os caminhos do amor verdadeiro. Tudo que você dizia, eu acreditava. Quase morri no momento que eu fiquei sabendo que lhe perdendo para outro eu estava. Quem será seu outro amor? Por que me traiu desse jeito? Vem arrancar esta dor que você colocou dentro do meu peito. Ha ha ha.